Na década de 80, essa população de botos ela foi estimada em cerca de 400 animais. E hoje, em 2022, a gente não conta com mais do que 30 animais. Ele acaba sendo para a gente uma sentinela ambiental. Ou seja, ele nos mostra a qualidade desse ambiente. Tudo que passou ao longo dessa cadeia acaba no boto. Então essa dificuldade de reprodução, essa dificuldade de sobrevivência desses animais, nada mais mostra do que a atual condição da Baía de Guanabara, né? Que, na verdade, é um problema de saúde pública. O ruído subaquático gerado por embarcações, ele pode atrapalhar a comunicação da mãe e filhote e também a comunicação do grupo em si, que também precisa se comunicar para se alimentar, e a própria produção de cliques de ecolocalização para poder achar a presa e conseguir se alimentar de forma satisfatória.